Olá, meu querido, minha querida, salve Maria Santíssima, valei-nos São José. Hoje é dia 2 de abril, terça-feira da oitava da Páscoa, e nós seguimos juntos aqui a partilha do Santo Evangelho. Que a sua terça-feira seja abençoada e que nós possamos carregar no coração a alegria da ressurreição de Cristo. Iniciemos a partilha do Evangelho em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Evangelho hoje está em João capítulo 20, os versículos do 11 ao 18. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Maria estava do lado de fora do túmulo, chorando. Enquanto chorava, inclinou-se e olhou para dentro do túmulo. Viu então dois anjos vestidos de branco, sentados onde tinha sido posto o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés. Os anjos perguntaram: Mulher, por que choras? Ela respondeu: Levaram o meu Senhor, e não sei onde o colocaram. Tendo dito isto, Maria voltou-se para trás e viu Jesus de pé, mas não sabia que era Jesus. Jesus perguntou-lhe: Mulher, por que choras? A quem procuras? Pensando que era o jardineiro, Maria disse: Senhor, se foste tu que o levaste, dize-me onde o colocaste, e eu o irei buscar. Então Jesus disse: Maria. Ela voltou-se e exclamou em hebraico: Rabuni, que quer dizer mestre. Jesus disse: Não me segures, ainda não subi para junto do Pai. Mas vai dizer aos meus irmãos: Subo para junto do meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Então Maria Madalena foi anunciar aos discípulos: Eu vi o Senhor. E contou o que Jesus lhe tinha dito. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então nós vemos aqui o encontro de Maria Madalena com Jesus ressuscitado. Porém, ela estava tão triste, mas tão triste, que ela não enxergou a presença de Cristo naquela pessoa. Ela achou que era o jardineiro. Primeiro que ela encontra os anjos. Imagina você encontrar um anjo. Você já não tinha que ficar assim, né, cheio de luz, né? Encontrou um ser do céu. Ela não, ela continuou chorando. Onde que vocês colocaram o corpo de Jesus, né? Aliás, os anjos perguntaram: Mulher, por que choras? E ela fala: Levaram meu Senhor e não sei onde o colocaram. Veja, eram anjos. Ela podia estar ali diante desses seres iluminados, né? Mas ela continua na sua tristeza chorando. E então ela encontra com o próprio Cristo. E continua na sua tristeza chorando e não reconhece. Veja quantas vezes isso acontece nas nossas vidas. A graça de Deus está diante dos nossos olhos. Jesus está ali com a resolução do nosso problema. Mas a gente se agarra tanto no problema, em vez de se agarrar a Jesus, a gente se agarra no problema. A gente se agarra tanto no problema que a gente fica: Senhor, eu não tô conseguindo, tá muito difícil, o que que eu faço? Jesus tá ali na nossa frente com a resposta, com a resolução do problema, e a gente se agarra no problema. Não faça isso. Não seja como Madalena, que não viu Jesus, porque estava ali tão afundada na sua dor. Enxuga o rosto, olha para cima, é o Senhor, Ele está diante de você. Ele é a solução para o seu problema. Olhe para Ele, entregue o problema para Ele. Não se agarre ao problema como Maria se agarrou à sua dor. Mas entregue para Jesus. E com certeza, Jesus Cristo, que ressuscitou por mim e por você, Ele pode tudo. E Ele pode te ajudar a resolver o seu problema. Nós encerramos com a oração final. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.